E agora, pessoal, vamos ao resultado final de mais um trabalho prático, fácil e econômico. Então, você não esqueça aí de deixar o seu like e você que ainda está com o seu botão de inscrever-se no vermelho, vamos deixar ele na cor cinza. Então, aperta ele aí para você receber todas as notificações e atualizações com ideias do canal aí para sua inspiração. Bom, pessoal, aqui eu quis trazer uma ideia assim bem prática, fácil, tá? Para você estar aproveitando aí essas garrafas que é muito fácil a gente ter em casa, né? E essa garrafa de suco que eu quis trazer aqui a ideia de estar fazendo um reaproveitamento aqui, tá? Da cor da garrafa, tá? Então aqui eu trouxe a ideia, trouxe a decoração com a toalhinha plástica, tá? E com essas flores aqui, né? Como vocês viram aí, como eu preparei. E é bem prático, tá? Eu usei aí a cola permanente para poder estar colando as flores. E aqui, olha, essa florzinha aqui do miolo, eu usei a cola permanente de início, né? Mas aí ela ficou assim, não colou tão bem. Então, eu usei aqui nessa flor do meio, eu usei a cola de silicone, tá? Porque principalmente aqui nessa parte aqui onde tem esse abaloado, essa volta aqui da garrafa, é complicadinho para colar, só com a cola permanente, tá? Então, eu tive essa dificuldade, então eu usei a cola de silicone, tá? Colei aqui umas pedrinhas aqui no miolinho, tá? Vocês viram que eu pintei essa florzinha aqui do meio no amarelo e eu quis deixar essa outra toda no branco, tá? Para realçar bem aí o verde da garrafa, tá? E trouxe aqui também o estêncil, esse trabalho de estêncil que ficou muito bonito aqui. Esse amarelo com preto, os pássaros, tá? Muito lindo aqui esse lettering aqui do Jardim Secreto. E aqui atrás, olha, aqui há flores, tá? E fui colocando aqui, agregando conforme aqui o meu gosto, tá? Fiz esse sombreadinho aqui, ó, pra dar fazer essa união aqui, né, da cor da garrafa com a pintura. Então, eu usei aqui uma decoração bem prática aqui com os poazinhos aqui também com pinta-bolinhas e uma decoração bem prática, onde eu só aqui apliquei o primer e a pintura na parte aqui de cima, tá? Para dar esse realce aqui. Então, eu achei que ficou muito bonito esse amarelo com o verde da garrafa e o branco. E tudo aqui realçou, tá? Então, aqui eu envernizei essa garrafa com a goma laca, tá? Eu usei apenas a goma laca dessa vez, não usei verniz vitral. E eu acho que já, aqui nesse caso, que já foi suficiente para poder proteger. Aqui tá a toalhinha, a parte da toalha, para não ficar sujando, tá? Então, o verniz já protegeu aqui. E aqui na parte de cima aqui do gargalo da garrafa, eu coloquei uma juta, coloquei essa passamanaria aqui. Olha, a tampa, eu também pintei no amarelo e coloquei aqui uns passarinhos, olha. E eu fiz um sujinho mesmo com a tinta preta aqui para ficar como se fosse parecendo assim um carimbo. E olha que lindo que ficou, gente, essa garrafa. Então, você pode fazer um vaso, né, dessa garrafa, ou se você quiser deixar com a tampa. Então, a tampa é a mesma coisa. Eu apliquei o primer e depois pintei, tá? E aí, depois só colei aqui essa passamanaria. Então, hoje aí fica aí essa dica pra você. É um vídeo aqui rápido que eu fiz, tá? Espero que você tenha gostado. Deixa aí nos comentários se você gostou dessa ideia, tá? Uma ideia assim prática pra você tá aproveitando e bonita, tá? Pra você que de repente quer fazer aí, tem uma festa pra poder fazer, decorar. É um ambiente para decorar e precisa fazer várias garrafas, né? E aí tem uma ideia mais prática, mais simples de você fazer
E vai ficar muito, e que fica muito bonito também. E você aproveita a cor da garrafa, né? Se você tiver uma garrafa azul, também você pode também fazer essa decoração. Se você não tem essa toalhinha aqui, esse modelo, né, de toalha plástica com essas flores, você tem outros modelos, tem muitos modelos que você pode retirar as flores, onde tem arabesco, onde tem várias coisas que você pode retirar. E aqui é só uma ideia, uma sugestão para você ativar aí a sua criatividade, para você estar aproveitando aí essas garrafas, né? Que muita gente joga fora, tá reciclando e salvando o nosso planeta. Então a ideia de hoje é essa, e eu aguardo você no próximo vídeo. Fica com Deus, beijos, gratidão e até lá. Tchau!